Fala galera, fazendo mais um teste pra vocês e dessa vez o Assassin's Creed Unity. Como vocês podem ver, ele tá bem lagado, tá rodando uns 10, 15 FPS, não sei por quê. Acho que o jogo tá bem pesado mesmo, então tô fazendo um teste mesmo pra mostrar que ele não roda. Vou mostrar aqui nos gráficos que tá tudo no baixo, mesmo assim roda 10, 15 FPS aqui. Esse teste vai ser bem rapidinho até porque nem precisa muito fazer muito tempo de vídeo, porque ela tá tudo lá embaixo. Tudo desligado também. Fazer o comecinho só pra vocês terem noção mesmo como não tá rodando. O Rei Felipe está mais rápido do que esperávamos. Há outra pessoa tramando aqui. O Papa? Os assassinos. Assassinos? Pensei que os mongóis tivessem quebrado seu poder há décadas. Os assassinos são muito mais velhos do que mafia. Suas ilusões anarquistas são virulentas como a peste e mais difíceis de erradicar. Não venceremos essa noite, mas se te apressares, talvez possas salvar a hora. O que devo fazer? Vai até a torre. Pega a espada e o livro. Esconde-os. Eles não podem cair nas mãos dos assassinos. Grão-mestre, eu não... Protegei a ponte! Vamos! Droga! Preciso achar esse caminho. Subindo esse cara aqui. Só ver esse cara aqui. Aí. Nossa, tem hora que o jogo chega a 8 FPS, tá muito. Não é à toa que tá tão bugado. E tá na. Em uma das últimas versões do jogo. Esse cara não sabe o que é. Paralho! Não deixei passar! Eles entraram na torre. Eles pegaram.
Bom, isso daí mesmo, galera, nem tem o que continuar assim no jogo, vocês veem que não roda mesmo. As cutscenes aumentam o FPS do nada, assim, muito nada a ver, e no jogo, assim, 10, 15 FPS por aí. Bom, é isso aí, galera, e até o próximo teste.